Salve, salve, nação azul! Amanhã tem reestreia do Flecheiro no Mineirão e quem ganhou o par de ingressos foi a Samira Viana. Amanhã tem o sorteio ao vivo de uma visita à Toca da Raposa, às 10 horas da manhã. Fiquem atentos, sigam as regras corretamente e participem ao vivo. Ainda dá tempo de comentar bastante e aumentar as chances de ganhar, então não percam essa chance, hein? Reunião no início da próxima semana irá decidir o futuro de Dedé no Cruzeiro. O jogador que não aceitou a readequação salarial foi liberado para buscar um outro clube e não obteve êxito. Agora ele precisa realizar uma cirurgia no joelho, o que será feito fora do clube. Os dirigentes não querem que o atleta se recupere no Cruzeiro e que fique recebendo sem jogar mais uma vez. A solução se encaminha para um acordo amigável entre as partes, para evitar mais uma ação na justiça, pois existem débitos a serem pagos ao ex-mito azul. O Cruzeiro apresentou defesa para não ter sua exclusão definitiva do Profut, o que acarretaria em perda dos descontos da dívida com a União, receitas bloqueadas e bens penhorados pelo governo. O clube receberá um parecer no início de abril. E uma comissão formada por Emílio Brandi e Alexandre Faria analisam propostas de 5 investidores que estão em pauta no clube. São propostas complexas e de diferentes segmentos empresariais. Mais informações na próxima semana. E falando na próxima semana, também terá uma definição o caso Regis e Marlon, ambos aí jogadores especulados no Cruzeiro. E também a definição sobre jogar ou não de portões fechados no Independência. Tudo isso ficou para a semana que vem. A Dilson Batista comandou treinamento fechado à imprensa na manhã deste sábado e confirmou as mudanças que informamos nos últimos dias. Reestreia de Marcelo Moreno, Valdir na lateral direita, Arthur no lugar de Kaká, 3 volantes, Felipe Machado, Jadson e Pedro Bicalho, e o Cruzeiro pronto para vencer o Uberlândia e voltar à zona de classificação do Campeonato Mineiro. Inscreva-se em nosso canal, torcedor, curta nossas matérias, não se esqueça que amanhã estaremos ao vivo no Mineirão, então toque o sino aí para receber o alerta e não perder nada. Um abraço, torcedor, e até a próxima. Vem de lá, tá cheio. Robertson sozinho aqui, ó. Entendeu? Hein? Tava todo mundo aglomerado lá. Não tem que jogar com dois beirados? Joga com o Robertson, tá sozinho. Aí deita aqui, tá sozinho, joga lá.